taste all the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antonio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Vai sair mais uma receita, olha assim, hein? Isto é carne de porco, Bailey Pork, hein? É, esta parte do peito do porco, hein? Olha só, hein? Vai sair mais uma receita de porco, hein? Bailey Pork, hein? Yes, look at this, hein? Yummy. Vai ser Asian, hein? Asiático, hein? Peito de porco asiático. Asian belly pork, which I'm gonna marinate with Asian spices, and also is gonna go in the oven for 4 hours. We're gonna cook in the oven for 4 hours, and tomorrow we're gonna take it out, you know, we're gonna cool down, put in the fridge, take it out tomorrow, and back in the oven, uncovered. Yeah, because we're gonna cover with foil and grease paper, foil, you're gonna go in the oven, and tomorrow comes out, goes back in the oven again for half an hour, and it's gonna be nice and crispy skin. So the skin is gonna be nice and crisp. I'm gonna show you step by step. Antonio, you wanna say something? You look very quiet here, eh? Okay, hey, you wanna say something? Yeah, but talk to your fans. Say hello, hello, say guys. Something, eh? Erika, you're gonna make tomorrow. Belly pork is gonna be yummy again and delicious. Okay, so marinated with the Asian recipe. What gonna be happen? Suspended. It's gonna be delicious, eh? Vai ser uma delícia. Esperem para esta delícia, eh? Vou explicar step by step. Antonio gonna sit down there. She's gonna have a rest. She's just had a busy day of work and I've been at home lazing around. Now it's lazy. It's that time. For rest, you need to. Me, I'm sad. I've been at home. I've been lazing around. I don't said you. I said me. You want to slap? Huh? No, I don't want to slap. I want a kiss. Quero beijinho. Não quero uma chapadinha. Quero beijinho. Mwah. Esta mulher me fascina. Like slap, esta mulher, quero. Bye. Eu sei esta mulher, Care to me with that woman, What was me without this lady? She's everything to me, Everything, é tudo, pá! Ok, vamos à receita agora. Pessoal, temos aqui esta carne aqui, Este é o peito de porco, pele porco. Temos aqui a salsinha, coentrão e o alecrim, rosemary, parsley, you know, and coriander there, everything there. Got garlic, So I got some baby carrots, some shallots, cebola. Cenoura pequenininha, alho, e temos aqui o tempero asiático, Tempero asiático, Vai ficar uma delícia total, Asian spices, Which this one is Chinese style sticky honey, Honey marinade, And a bit of soy sauce there as well. It's gonna be nice, delicious flavor here, Aqui pessoal, vamos à receita, Vamos começar com olive oil, Óleo de olivia, olive oil, que é para fritar o porco, Fritar o porco, olha só, vamos fritar a pele primeira, A pele primeira, virada para baixo, Pele primeira, pessoal, pele primeira, um pouquinho de sal, Falta para dar sabor e pimenta preta, Pimenta preta é muito importante, dá um sabor espetacular, E aí, fritar. Olha só, Vamos fritar até ficar aquela parte da pele crocante, Gonna fry until the skin be nice and crispy. Olha só pessoal, Já fritou, Já fritou o lado de cima. Espetáculo,
Aí eu tenho pimenta preta. É. Só que não tem sal, né? Ok, dá pra fazer. Ok. Delícia total, né? Ok, vamos tirar fora já, hein? Tirar e pôr aqui dentro, né? Ok, já tá feito, né? Pronto, agora vamos fritar a cebola, hein? Cebola. Cenoura. Para dar sabor, hein? Yeah, vamos fritar aqui para dar sabor. Okay, o alho vamos esmagar, hein? Esmagar e pôr lá dentro, hein? Esmagar e pôr lá dentro, hein? Fritar, hein? Já está na quimera, hein? Yeah, esmagar o alho e pôr lá dentro tudo, hein? Tudo lá dentro, esmagadinho. É. É. Para dar sabor, hein? É, olha que dá, hein? Espetáculo, né? Sabor espetacular, hein? Cenoura, salsinha, tudo ali dentro, hein? Alguém não saber a receita, não esqueça de perguntar. Estou aqui a explicar tudo o que estou a fazer, hein? If you really want the recipe, I'm gonna leave it to you right below the recipe, so... Ok, look at that, eh? Looks delicious, eh? Looks good and delicious, eh? Só esta delícia, eh? Tudo aqui a fritar. Eh? Nada queima, eh? A fritar, vai ficar um sabor espetacular àquele porco, olha só, eh? Oh, olha o cheirinho já chega. Já chega aqui o cheirinho, eh? Ok, vamos fritar até dar um pedacinho mais cor, eh? Yeah, carry on frying until it gives more color, more color, until it browns a bit more, eh? Okay, that all this gonna give a good flavor to the pork, eh? Yeah, don't tell me that's not delicious, eh? This is so delicious, eh? Yeah, vamos dizer que isso não é delicioso, pá, isso é uma delícia total, eh? Wow, amazing, amazing, eh? Olha só, hein? Uau! Uau, uau! Amazing, hein? Amazing, hein? Oh my God, so delicious, eh? So delicious. Now we're gonna put this all over the pork, yeah? Yeah, tudo em cima do pork. Vai ao forno, né? Wow, look at this, eh? Delicious, eh? Wow! Que delícia! Olha, velho, comida com sabor, eh? Food with flavor. So delicious, so yummy. Comida com sabor, pá. Olha só, eh? Ainda não está cozido, mas veja, eh? Não dá uma água na boca só de ver isto, eh? Yeah, it doesn't give you water in your mouth just to see. Put up the thing like this, um colher de soja aqui. Yeah, que isto vai dar sabor, hein? Uau, espetáculo, hein? Vai ao forno ainda, ainda vai ir ao forno por 4 horas ali no forno a cozinhar até ficar bem terrenha. Vamos ver o resultado desta. Yeah, we're gonna see the result of that. It's still gonna go in the oven for 4 hours, hein? Uau! Agora vai aquele molho asiático, hein? Aquele molho asiático, é, olha só, esta coisa aqui de com mel, yeah, honey, all the flavors from Asia, all gonna go on the top. It's gonna give a beautiful flavor to this, eh? It's gonna give a beautiful, delicious flavor. Yeah, vai dar aquele sabor, este aqui com este mel, wow, eh? Mel e temperos asiáticos, é? Uau, delícia! Agora já está pronto. Agora vamos tapar com alumínio e a grease paper, hein? Yeah, agora vou botar grease paper on top and alumínio to cover, hein? We're gonna cook for 4 hours. Vamos cozinhar 4 horas, hein? Espetáculo, hein? Este papel vai em cima e o alumínio em cima. Porque assim o alumínio não vai pegar na carne, eh? Ok? So the foil doesn't get stuck to the meat. So you better to have this paper underneath, eh?
and goes in the oven for about 4 hours, eh? Okay, needs to make sure it is covered properly so it doesn't gonna burn and it's gonna cook nice and slow, eh? Goes in the oven 4 hours, eh? And we'll see the result, eh? Estão a ver, hein? Já foi cozinhada ontem e deixamos no frigorífico. Agora vamos limpar e vamos fazer esta deliciosa receita de porco, hein? É o peito do porco, hein? Okay, it's been left overnight in the fridge. Now we're gonna clean up and let's finish the recipe, hein? Look at this, hein? Delicious, hein? It's been overnight, like you see all the fat stay cold. Yes, let's do it. Okay, vamos limpar, hein? Vamos estar fora. É, vou limpar isto tudo, hein? Está tudo fora da pele, hein? We need to have a crispy skin, so we're gonna take everything out, hein? Está tudo fora, que temos que ficar com a pele tem que ficar bem crocante, hein? Wow. Delícia, hein? Uma delícia, hein? Delícia total, hein? Olha só para esta delícia, hein? Agora ficou tudo bem limpinho e agora vai ir ao forno por mais ou menos 20 minutos, não, 20 a 30 minutos, hein? It's gonna go in the oven for about 30 minutes till it gives you that crispy on top and it's gonna be nice and tender, vai ser tão tenrinha. Ah, uma delícia, hein? Olhem só, hein? Uma delícia, hein? Depois de ter cozinhado 4 horas e agora vai ao forno outra vez por mais meia hora, hein? Yeah, it's gonna go in the oven again, hein? Now I've got a busy job, hein? Olha, estas batatinhas são tão pequenininhas, hein? As batatinhas são tão pequenininhas, olha só. São tão pequenininhas, vou ter que pelá-las todas, hein? I'm gonna peel all these little potatoes now and I'm gonna roast them to complement with the pork, hein? Ok, let's peel them, não é? É muita batata para pelar, mas se você gosta de uma receita boa, tem que ter paciência, hein? Yeah, a lot of potato to peel, but if you love a good recipe, you gotta have patience, eh? And you can do it, eh? Finalmente! Finalmente já estão peladas as batatas, eh? Olha só! Finalmente, eh? Finally, I done it, eh? Finally! Agora vamos temperar com alho, alecrim, salsinha, pimenta preta, azeite e sal, eh? Vamos temperar, eh? So let's put garlic, rosemary, parsley, salt and pepper and olive oil. Let's marinate. Okay, vamos preparar o alecrim, yeah? Rosemary, let's prepare, take out of the stick. Vamos tirar do pauzinho, yeah? Mmm, cheira bem, yeah? Smells so good, eh? The rosemary smells so good, eh? Vamos tirar do pauzinho aqui. Yeah, e vamos misturar com a salsinha, eh? Salsinha. E vamos picar, hein? Vamos picar. E o alho, vamos carregar assim. É, vamos. É, tudo assim e por lá dentro, hein? Yeah. Crush the garlic, yeah, even with the skin. Cut in half and put inside, hein? Ok. Yeah, crush it. Cut in half, yeah. Emborrachar, cortar a metade e pôr lá dentro, hein? É assim que se faz, hein? Okay, vamos olhar os pequeninos, hein? Ok? E pôr tudo aqui dentro já, hein? Pôr tudo lá dentro, hein? Dá um sabor espetacular, hein? Espetacular, hein? E agora, pimenta. Pimenta preta, é? Azeite, é? Azeite, que isto vai dar um sabor, hein? Não tenha medo. E sal, hein? Ok, hein? Sal. E agora, com uma colher de pau, é só misturar, hein? Temperar, hein? Uma delícia, hein? Olha só como ficou bem temperado, hein? E agora vamos preparar para ir ao forno, hein? Delícia total, hein? You're going ready to go in the oven. Delicious, hein? É, já preparado para ir ao forno, hein? Olha só, hein? Ei, é ao forno, vai lá com o porco também. O porco também vai ao forno junto com este, né? É.
Look at this, eh? Doesn't look delicious, eh? It's not cooked yet, eh? It looks so good, eh? Yeah, my rosemary and garlic, new potatoes and the belly pork, eh? Look at this, eh? It looks so delicious, eh? Delicious. Ready to go in the oven, eh? And it's going in the oven right now. Okay, it's in the oven. 240 degrees, yeah? For half an hour, eh? Half an hour, eh? Yeah. Meia hora, eh? Meia hora, eh? Yeah? 240 degrees, eh? Mas cada refeição é bom comer com vegetais. E os vegetais que vamos fazer hoje vai ser cenouras. Vamos fazer cenouras. Vamos fazer as cenouras, ferver, depois vamos tirar a água e vamos pôr um pouco de manteiga, eh? Ok? A meal without vegetables is no good. So we're gonna do some carrots. We're gonna boil it, drain the water, and serve with a bit of butter on top. It's gonna be delicious, eh? Yeah, pessoal, as cenouras já estão preparadas. E agora vamos ferver aqui, eh? Vamos ferver mais ou menos uns 4 a 5 minutos. Claro, um pouquinho de sal, eh? Yeah, a bit of salt, eh? Falta 5 minutos, let's boil it, eh? Yeah, delícia, eh? Delícia de cenoura, eh? Yeah, já está a ferver, eh? It's boiling, eh? Looking good, eh? Ok, um pouco de manteiga agora. Yeah. Give a good shake, eh? Está mexida. Olha as batatas, eh? Olha essas batatinhas, eh? Como ficou, eh? Olha só esta delícia, eh? Uau! Wow, wow, wow. Pork, eh? Look at this pork, eh? Looks so nice and yummy. Look at that. Nice glaze with honey, eh? Eh? Olha só para esta corzinha toda bonita que, do mel, eh? E tudo, eh? Oh, oh, que delícia, eh? Wow, olha, olha para ter cenouras. Ah, delicious, delicious. Ok, agora vou cortar e vou apresentar no prato, eh? Wow, it's very soft, eh? Wow, look at this, eh? Nice and soft. Best way is to cut this way, eh? Wow, look at this, eh? Beautiful. Wow. Tá muito mole, eh? Very soft, eh? Mmm, look at those potatoes, eh? Delicious, eh? Put them in a plate in the middle. In the middle of the plate. Nice decorated. That's rosemary and the garlic roast potatoes, eh? New potatoes, eh? There's the garlic as well, to give some nice color. A few more in there, eh? A few more. Look at this, eh? Looking good, eh? Looks good, guys. Nice and delicious, eh? Okay, now it's time for the carrots. Now it's time for the carrots, eh? Look at that, eh? Beautiful, eh? Doesn't look nice and gorgeous. Yes, beautiful. Okay, vou pôr aqui uma cozinha verdinha aqui, que é só para dar uma corzinha bonita. O prato, um pedacinho de salsinha ali. Yes, and it should give a nice combination to the plate, eh? Look at that, eh? Beautiful. Olha só para este prato, como ficou uma delícia, hein? Olha só, hein? A carne ficou tão tanrinha que até derrete. Delicious. The meat is so tender that it just breaks apart. Hein? So delicious. Oh, look at that. Hein? Very, very delicious. Hein? Delicious total. Hein? É, pessoal. Hein? Uma delícia. Hein? Vai dar água na boca. Hein? Isso só dá água na boca. Hein? Só de ver isto, hein? Delícia total, hein? Wow, look at that amazing food! Yummy and delicious. Another one. Okay, look at this. Belly pork roasted with potato and carrots. Look amazing.
Okay, guys, I'm trying to record the food. Gonna try the belly pork first. Gonna be yummy. Mmm. Delicious. Wow. Wonderful. Potato. Mmm. Carrots. Mmm. Absolutely beautiful, guys. Nice and tender. Just comes out of a yeah, so tender. Look at that. Olha só, tão tenrinha. Hey, até derrete. Isso derrete na boca. Yeah, just melts in your mouth. It's so nice and tender, juicy and delicious. Eh? Derrete na boca, pessoal. Eh? Mais uma receita para fazer. E. Definitely outstanding, guys. Yummy. Delicio total. Delicious total. Please subscribe and like. More recipes. Delicious. Thumbs up. Bye now. See you on next video. Mwah! É, pessoal, olha só, hein? Isto é uma delícia total que dá água na boca a qualquer um, hein? Qualquer um, hein? É, ó. Dá água na boca a qualquer um, hein? So amazing. Yeah, come on, give me some. I want to try, see if it's good, eh? Come on. Yeah. Yummy. Oh, delicious, eh? Delicious. It melts in your mouth. Oh. Oh yeah. Oh, lots of flavor. So delicious. Thank you. Sarap. Yummy, masarap. Right. Thanks for watching. For more delicious recipes like this and different ones, please subscribe and like, eh? Se inscreverem. E dar aquele joinha para mais receitas deliciosas. Mua! All the flavors of life you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food world. Antônio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.